Live Ternura hoje está aqui no gás mais famoso do interior de São Paulo. É o gás do Dario, exatamente. Eu estou com o próprio aqui, que vai falar um pouquinho mais deste mundo de gás, de segurança, de qualidade para a sua casa. Nós estamos aqui no mercado em Bitinga há 26 anos. A Liquigás é uma empresa autônoma, né? Que procura assim servir os nossos clientes. E nós temos procurado trazer assim um gás de qualidade. A Liquigás é renome de muitos anos, né? E ela tem procurado levar um gás filtrado, um gás de qualidade, que não suja as panelas, que não acaba logo, é um gás que dura bastante. Então, nós estamos no mercado há 26 anos e temos procurado de uma maneira bem fácil servir os nossos clientes com um gás, o P13, que é o gás de cozinha, o P45, que é o gás industrial, o gás de empilhadeira. Então nós temos procurado fazer isso da melhor maneira possível, servindo assim os nossos clientes. A gente trabalha com água mineral também, trabalhamos com registro, mangueira. E a gente procura, assim, dar uma assistência para os nossos clientes da melhor maneira possível. E eu quero que os clientes confira se o lacre é Liquigás, se a placa de identificação é Liquigás, porque é um gás de qualidade. Então, nós estamos aqui no Distrito Industrial, na Rua João José Casado, número 101, aqui atrás do Marco Alto Posto. E nós trabalhamos também com o telefone 3342-4717 e 99793-1550. É o nosso zap. Pode pedir pelo zap também. Gás do Dario com a melhor qualidade do Liquigás. Só que no interior de São Paulo.